Quer deixar sua casa limpa sem esforço? O link para a compra está na descrição. Este robô 3 em 1 varre, aspira e passa pano, trazendo praticidade para o seu dia a dia. Ele conta com mapeamento a laser LDS, garantindo limpeza eficiente em todos os cantos da casa. E o melhor, você pode controlar pelo app, com comandos de voz via Alexa e Google Assistente. Com funções inteligentes e até controle remoto, é o aliado perfeito para quem busca praticidade. Garanta já o seu robô aspirador, a NIE E3 Pro. O link para a compra está na descrição do vídeo.